Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E nós estamos aqui hoje para mais um momento É Nós na Bíblia. E o texto base para a nossa reflexão de hoje encontra-se na carta aos Hebreus, no capítulo 10 e nos versículos do 19 ao 23, que diz assim: Tendo, pois, irmãos, ousadia para entrar no santuário pelo sangue de Jesus, pelo novo e vivo caminho que ele nos consagrou, pelo véu, isto é, pela sua carne, e tendo um grande sacerdote sobre a casa de Deus, cheguemo-nos com verdadeiro coração e inteira certeza de fé, tendo os corações purificados da má consciência e o corpo lavado com água limpa, retenhamos firmes a confissão da nossa esperança, porque fiel é o que prometeu. O título para nossa reflexão é Apegue-se à Esperança. O texto que acabamos de ler na carta aos Hebreus se refere à nossa promessa eterna, à esperança eterna de Cristo Jesus. O lugar mais santo pode ser encontrado no céu, e é lá que podemos entrar na presença de Deus com ousadia, por meio da intimidade com Jesus e nos encher da esperança de Cristo. Em momentos em que perdemos essa esperança de vista, essa promessa, ela é muito necessária. Você pode ter um relacionamento com Jesus e mesmo assim se encontrar em um mero modo de sobrevivência. Os obstáculos pessoais, a oposição e os sentimentos de opressão nos desafiam a permanecer esperançosos quanto às promessas do Senhor Jesus. Podemos estar tão cheios de medo que barramos qualquer chance da esperança florescer em nós. Então precisamos perseverar, dedicando nosso tempo às prioridades de Deus, meditando nas suas promessas, se deliciando na sua presença, pois só Deus pode nos libertar do peso do passado e dar propósito em nosso presente e esperança para nosso futuro. Ele curará nossas feridas, nos fortalecerá em nossas fraquezas e aliviará nossas preocupações. Quando você sentir que está se afastando de Deus, lembre-se, Deus espera com grande expectativa que você aceite seu convite para que a intimidade de vocês cresça mediante a fé em Jesus Cristo. O Senhor usará tudo em sua vida para te aproximar dele. Então, neste momento, entre em sua presença e descanse à sombra de suas asas e deixe que sua proteção, provisão e poder te envolvam. Que o Espírito Santo o acompanhe e traga conforto a você. Que a segurança de Jesus e a tranquilidade de sua amorosa bondade encham sua vida de paz. Que o Senhor te abençoe e se essa reflexão te trouxe paz e esperança, não deixa de curtir e de compartilhar para aquela pessoa que está precisando ouvir essa mensagem, tá bom? Se não for inscrito, se inscreve aqui no nosso canal e seja muito bem-vindo à nossa família Busca-Fé. Que o Senhor te abençoe, abençoe sua casa e a sua família e até o próximo vídeo. Tchau!